Gratidão, meu Deus, por mais um amanhecer. Gratidão, meu Deus, pela vida. Gratidão, meu Deus, pela família. Gratidão, meu Deus, pelo pão de cada dia. Gratidão por tudo, meu Deus. Muito obrigado. Gratidão, Senhor. Bom dia abençoado por Deus, para todos vocês, a família de vocês. Deus abençoe grandemente todos com muita paz.